E aí? Salve, salve, galerinha do YouTube! Tamo de volta! Eu sou o Rodrigo Papai e você está no canal Motorrod. Mas que barulho é esse, hein? Então vamos lá! Ah, minha viseira. Então é isso aí, pessoal. Hoje, segunda-feira. Não sei que dia que é. Perdi o dia, caramba. Mas tudo bem. Fazendo vídeo para desejar uma boa semana a todos. Uma boa semana para quem acorda cedo, trabalha, para quem trabalha de madrugada. Um abraço para você que tá aí na madrugada, trabalhando a noite inteira, aproveitando para assistir os vídeos nossos, aproveitando para curtir nosso canal. Um abraço para você que acorda cedão. Uma boa semana a todos. A todos que se dedicam às suas famílias. É isso aí. É, amiguinho. Essa semana teve vídeo de agradecimento, porque nós chegamos aos 100 inscritos. E aí a gente fala assim, porra, mas na verdade não é nada isso. Tem muito mais gente no meu Facebook do que no do meu canal do YouTube. Muito pelo contrário, eu acho que é muito válido a gente agradecer, porque esse canal, principalmente considerando que nós, que os primeiros 15 vídeos foram deletados por conta de falta de qualidade mesmo, até porque a gente não tinha um aprendizado, a gente não tinha o conhecimento que a gente tem hoje. Fazendo o canal, a gente acaba adquirindo aprendizado de canal mesmo, normalmente. E de lá pra cá o canal tem crescido naturalmente, sem a gente fazer muito esquema, né, nem parceria. Quer dizer, parceria a gente faz com outros canais, claro, mas a gente não faz aqueles esqueminhas assim de estar trocando inscrito e tal. É meio complicado isso aí, porque a gente acaba colocando um monte de inscrito lá que dá uma certa expressividade no canal, mas a gente não tem visualização. Eu prefiro não estar fazendo isso. Então eu acho válido, enfim, agradecer. Já estamos com 118. A cada um de vocês que assistem o canal Motorrod, que estão acompanhando as evoluções, eu pretendo fazer. Se você procurar na internet aí, tem milhões de canais de motofilmadores e canais de motovloggers. Porém, eu estou trabalhando para que a gente possa fazer um conteúdo que leve o canal ao extremo, que possa levar a gente aonde a gente jamais pensou. Então vocês podem ver aí que eu estou colocando algumas coisas bem diferentes. Por exemplo, eu vou até deixar o link aí na tela do último vídeo que eu postei antes desse, que é sobre os amigos, né? Aqueles amigos que, aquelas amizades que passam pela nossa vida e vão embora e acabam se mudando, ou então a gente acaba se afastando. Ao longo do tempo, a gente vai deixando muitas pessoas para trás na nossa vida, né? E assim, principalmente em relação a amizades, eu fiz um vídeo especial para lembrar dessas pessoas que a gente continua gostando muito delas, tendo muita consideração, mas que a vida acaba afastando a gente delas, né? Ou elas da gente, né? A vida é correria, amiguinho. A vida é correria, bicho. Depois que você tem família, tem filho, tudo fica bem mais complicado para você fazer as coisas, para você se encontrar com seus amigos, principalmente quando você é casado. Mas é isso aí, tá valendo. Só passando então para desejar um bom fim de semana, uma boa semana, aliás, para todos. E vambora, vamos que vamos. Nós estamos já em junho, já finalzinho de junho, daqui a pouco a gente já começa julho. E daqui pro final do ano é um saltinho só, é um pulinho só. Então ainda dá tempo de você cumprir com aqueles desejos que você queria cumprir, que você, aquelas realizações que você queria, né, para esse ano. De repente, emagrecer, comprar alguma coisa, comprar um carro, trocar de carro, entrar na faculdade ou então sair da faculdade, né?
começar um curso, não é? Tá na... A hora de você botar em prática ainda dá tempo. Nós estamos em pleno meio de 2016. Eu acho engraçado isso porque daqui uns anos a gente vai estar assistindo esse vídeo e falando, puta que pariu, faz anos isso, hein? Eu já tenho vídeo meu postado de 2015. Muito tempo passou, né? Muito tempo. Se você for ver, já tem... Pessoal, não vai, eu vou. Já tem alguns meses já que eu tô... Já tem uns 9 meses que eu tô com a moto por aí. E... Por acaso eu encontrei aí uma galera... Alô, moto filmadores de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Vamos dar as caras aí, galera. Porra! Eu vi o canal de vocês aí, o Edu Motovlog, o Eduardão, o Fiuza Motovlog. Salve, salve, Fiuza, tem falado comigo. Grava vídeo, porra! Cadê os seus vídeos, mano? O cara tem talento, tem jeito, pô. Vamos gravar, vamos filmar, hein? Vamos postar essa porra logo aí. Quer ajuda, tamo junto aí. Eu tô aí pra ajudar. Vamos que vamos. Agora a gente precisa se unir. Porque por enquanto eu tô sozinho aqui, cara. Por enquanto eu tô aqui, ó. Gravando sozinho, nunca gravei com ninguém. Tô esperando vocês pro rolê, hein? Muito em breve. Os caras levam jeito, tem ideia boa, pô. Vambora. Acho que já maciou aquela fanzinha 150 aí, né, Eduardão? É, Eduardão, já tá maciada, já tá dando pau em Yamaha aí, não tá? É. Em algumas, né? Na minha você vai dar, porque a minha é 125. Mas é isso aí, ninguém tá aqui pra competir, não. Vamos se unir. Vamos trabalhar junto. Beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Obrigado você que tem assistido o canal. E obrigado se você assistiu esse vídeo até agora. Não esquece de deixar o seu like, aquele joinha de boa. Você que está chegando agora, não esquece de se inscrever. Eu tenho certeza que você vai se surpreender com o nosso canal. Tá bom? Então tá bom. Um abraço. Fui nessa.